Minha família, meu patrimônio, presente do próprio Deus. Minha família, bendita será. No amor vamos caminhar. A vida é assim. A gente conhece lugares, encontra pessoas, trabalha, se diverte e sempre quer mais. Um certo dia, eu conheci o sol, o astro-rei, que me fez entender o significado da palavra felicidade. A felicidade é um indo e vindo infinito. É o frescor, o movimento, o requinte e a sofisticação. Nós trabalhamos com arte. Acreditamos que cada detalhe faz a diferença. E a diferença está nos pequenos detalhes. O Hotel De Sintra possui localização privilegiada na Avenida Atlântica, de frente para o mar, no centro de Balneário Camboriú. São 209 apartamentos distribuídos entre apartamentos luxos, suítes luxo e uma suíte presidencial chamada Montserrat. Para seu conforto e lazer, o hotel oferece duas piscinas ao ar livre, infantil e adulta. Uma piscina térmica, bar, sauna, fitness e sala de jogos. O hotel oferece um delicioso café da manhã com tudo o que há de melhor para servi-lo. Para almoço e jantar, contamos com o restaurante Sapore Speciale, anexo ao hotel, com um ótimo serviço de buffet ou à la carte. Venha viver maravilhosos momentos no Hotel De Sintra. Paz na família. Quem só pensa em multiplicar os bens, diminui a paz, acaba adicionando preocupação e ansiedade e no final divide a família. O que é prioridade para você? O seu bem, o seu sucesso profissional ou as pessoas com as quais você convive? Pessoas valem mais do que coisas. O que você prioriza? O seu sucesso profissional ou o sucesso da sua família? O primeiro livro de Samuel, capítulo 2, conta-nos a história do sacerdote Eli. Eli, um homem de Deus, um homem crente, um homem justo, um homem de um caráter ilibado, porém, um péssimo pai. Eli matou a si mesmo, os próprios filhos e a glória de Deus foi embora da sua casa. Como é que está a sua casa? Sua família? Como é que está o relacionamento dentro do seu lar? É sobre isso que o programa Paz na Família vai falar hoje. Você não pode perder. Há uma palavra de Deus no meu coração que vai alcançar o seu.